Bora, minha galera, nós estamos aqui em Valença, no Piauí, hoje comemorando 261 anos dessa cidade maravilhosa, que é Valença, no Piauí, beleza? E olha só, galera, o nosso vídeo hoje tem um oferecimento da vereadora Lívia Nogueira e de Leonardo Nogueira, hoje, nesse evento belíssimo aqui na cidade de Valença, do Piauí. Uma multidão, galera! Uma multidão hoje participando aí de 261 anos de festa aqui nessa cidade de Valença do Piauí, o nosso canal Bem Móvel 2.0, fazendo mais uma cobertura, beleza? E aproveita e fala aí dos nossos patrocinadores do canal Bem Móvel 2.0, beleza? Fala aí da Gepiso aqui em Valença, onde você encontra pisos de qualidade, você encontra lá na Gepiso. Fala também da Bemelão aqui em Valença, onde você encontra tudo, galera, tudo para a sua casa. Estou falando da Bemelão, meu parceiro Edelson. Tá junto com nós sempre no canal Bem Móvel 2.0. Fala também, galera, olha só, novidade agora, beleza? O Odonto Company aqui em Valença está prestando um tratamento com excelência e qualidade. Procura o Odonto Company aqui em Valença do Piauí, beleza? Vamos falar também da Pizzaria Paraíso, meu parceiro Robinson em Barra do Alcântara. Galera, ó, pizza de qualidade, lanches. Olha, você encontra tudo lá na Pizzaria Paraíso, meu parceiro Robinson. Falar também da Glaucanet Telecom em Barra do Alcântara. A melhor internet, estou falando da Glaucanet, minha amiga Ana Maria e meu parceiro Anderson, junto com nós no canal Bem Móvel 2.0, beleza? E para finalizar, vou falar aí da Academia Venandim. Galera, ó, Academia Venandim em Barra do Alcântara, a melhor. Aproveita e manda um abraço, meu parceiro Gidenilson, está sempre junto com nós. E pra gente aí, ó, finalizar aqui os nossos patrocinadores, abraçar a Valença aí, ó. Hoje, grande festa aí, que tem a organização, minha amiga Lívia Nogueira e Leonardo Nogueira. E o canal Bem Móvel está aqui para fazer toda a cobertura dessa cidade maravilhosa. Bora, minha galera, bora, minha galera. Nós estamos em Valença do Piauí, né? Hoje uma grande festa, aniversário de Valença. Daqui a pouquinho aí vai começar o show, né? 261 anos de emancipação política nessa cidade, uma grande festa. Estou aqui, ó, com a galera de Elesbão Veloso. Rapaz, hoje tem muita gente de Elesbão Veloso. Vou começar aqui com a Margarida Melo. Margarida Melo, rapaz, é uma pessoa que a gente se falava, né? Mas hoje eu tive o prazer de conhecer. Margarida, primeiramente foi um prazer eu falar com você nessa festa. Igualmente, meu amigo. É um prazer enorme estar com você aqui, né? Com essa galera maravilhosa de Elesbão Veloso. Curtindo o Zé. Vamos curtir o Zé, né? Eu ouvi falar que vocês vieram pra cá pra curtir o Zé. Isso, isso. Curtir o Zé. Margarida, vamos falar de você também. Você que promove uma das melhores festas de Elesbão Veloso, é isso? Isso. Baile da Saudade, o famoso Baile da Saudade. É a 17ª edição, Baile da Saudade. Fala pra nós, como é que você tá sentindo hoje aqui em Valença, ao lado dessas pessoas maravilhosas? Eu tô me sentindo muito bem, tô esperando a presença do Zé ali no palco, pra mais tarde a gente curtir o Zé, né? Na aguarda. Vai curtir? Curtir o Zé. Eita, coisa boa. Dia 18 de novembro vem a 17ª edição do Baile da Saudade, tô contando com você lá. Eita, gente. Recreativo. Recreativo, que dia a data? 18 de novembro. Beleza, nós estamos aqui com essa mulher maravilhosa em Valença, no Piauí, pro canal Móvel 2.0. Bora, minha galera! Nós estamos em Valença, Piauí, nosso canal Bem Móvel 2.0. Aniversário de Valença. Tem que estar aqui, tem que estar aqui no meio da geral. Vamos lá. Teu nome? Murilo. Murilo. Murilo é o melhor. Murilo é o melhor aqui da bebida. Murilão, fala pra nós, pai. Bota pra geral hoje, hein? Bota pra geral, bota pra acabar é tudo hoje. Promoção hoje, tem promoção pra galera, pra geral? Toda vida tem promoção, toda vida. Toda vida, né? É, Valença quem quer respeitar. Tem que respeitar o Murilo. Tamo em casa, tamo em casa. Como é o nome da adega aí, como é o nome da adega aí, é? Tenda Pai e Filho. Eita, porra, coisa boa. E assim, e a mulherada, mais tarde? Talvez. Se ela vir, se ela não vir, trai. Não, deixa quieto. E a galera, tu aí, velho? José, e aí, cara? Festa hoje vai ser tal, promete, hein? Oxi, tá aparecendo. E aí, tá solteirão?
Solteiro. Ó, acabou, tá na picha, homem, tá na picha. Tá na picha? Jogado. Jogado. Jogado pras costas. Abandonado. Oh. Abandonado, abandonado. E os caras aí, tu aí, patrão? É Gabriel. Gabriel, e aí, vai curtir muito hoje? Rapaz, só tanto que der, até o ponto que tiver festa até de manhã. Se aparecer, vai. Oxe, com certeza. Ei, tu é um cara difícil, é fácil. Rapaz, é o que der. É o que der. Não, fácil não é não. E ele aí? Teu nome? Vitor. Ah, o Vitor é a cara de um cara famosão aí, Vitão. É o Titi. É o Titi. É diferente. Olha. Vitão, fala pra nós, tá solteiro? Tô, sempre. É os três músicos inteiros, lascado. Vem cá, manda geral pra galera aí, vai lá. Tá solteiro, mulher? Não, tô solteiro. Tô solteiro. Mas não tô à procura de ninguém não, tá? Tá de boa. Tá suave? Tá não. Tô. Carinha, teu nome? Juninho. Tá solteiro também? Tô também. Tá solteiro? Tô. Vai pra cima hoje. Não. Mijou de coca, já vai. Vou caçar as mulherzona por aí. Hoje tá todo mundo na pista. Ó, pra finalizar aqui, galera massa, vamos aproveitar a festa. Vamos vender bebida, não é isso? Bora, rapaz. Bora. Parabéns a galera da organização aí, né? A Lívia Nogueira. Leonardo também. Mais gente boa ainda. A galera tá com o Leonardo aí. Mas, rapaz, Leonardo, um abração, meu filho. Tamo junto, viu? Valeu, senhor da depressão. Não pode esquecer do homem também, né? A depressão sempre junto com nós. Vamos lá, galera. Chama que é nós. Vamos 2.0. Opa! Alô? Vamos lá, minha galera de Valença, Piauí, toda a região. Nós estamos aqui, ó, em Valença, hoje comemorando 261 anos de festa aqui nessa cidade maravilhosa. Estou aqui com o cara aqui, ó, que está organizando juntamente com toda a galera, organização top. Leonardo, primeiramente, cara, agradecer a Deus por essa multidão hoje em Valença. Na verdade, todo propósito de Deus é o propósito certo. Nós fomos praticamente proibidos de fazer o evento em praça pública, mas conseguimos aqui, através do nosso amigo Darlan, realizar esse magnífico evento aqui no Parque de Vaquejada da Iene Lima Verde. E nesse momento eu quero aproveitar e agradecer ao governador do estado, ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado Franzé Silva, ao meu amigo Zé Santana, presidente da GESPISA, que muito contribuíram para a realização desse evento. E como eu costumo dizer, essa não é uma festa do Leonardo Nogueira, essa não é uma festa da vereadora Lívia Nogueira, não é uma festa da oposição, como disseram, essa é uma festa do povo de Valença, para comemorarmos os 261 anos dessa cidade, porque o nosso intuito é devolver a Valença o sorriso que ela sempre teve e que se encontra apagado nesse momento. Mas a gente tem certeza que esse sorriso será o marco de um futuro bem próximo. Claro, parabenizar você pelas bandas, cara. Você trouxe umas bandas hoje contagiante, né? Janaína, o Zezo, que hoje promete. A galera tem gente de toda a cidade hoje pra curtir o Zezo e as outras bandas que vão vir. Então, parabenizar nas escolhas das bandas também. Obrigado e quero agradecer a todas as pessoas de Valença, meus irmãos valencianos, por estarem presentes, que como já fui procurado por vários hoje de noite, para dizer até que se a festa fosse em outra cidade, todo mundo ia também. Agradecer a esse povo que tanto nos acolhe nessa cidade. Agradecer a todos os amigos das cidades, circos vizinhas e por que não dizer de todo o estado do Piauí, que hoje a gente tem gente de Assunção a Hugo Napoleão que estão aqui nessa festa. Então é a festa do povo de Valença que está acontecendo no Parque de Vaquejada de Iene Lima Verde. E como eu costumo dizer, se o Zezo veio para trazer sofrência, amanhã terá muita gente sofrendo nessa cidade. Leonardo, cara, beleza, você é muito feliz, vem com você, muito feliz. Toda a galera, acho que Valença hoje está feliz por um evento desse, onde gerando muito emprego para as pessoas que estão participando aqui desse evento. Com certeza, hoje nós temos barraqueiros valencianos, não vou lhe dizer que não tem um ou outro que venham de fora, mas são barraqueiros genuinamente valencianos e com um detalhe, sem cobrar taxa para que eles coloquem as barracas aqui, porque o nosso intuito é gerar emprego e renda nessa cidade de forma direta e indireta. E dessa forma a gente consegue colocar comida na mesa do valenciano. Então, nosso trabalho continuará dessa forma, trazendo para Valença recursos, investimentos, obras e ações
que é o governo do estado chegando forte no nosso município. A gente já tem aí vindo lá do governador Wellington Dias, governadora Regina Souza e hoje com o nosso menino Rafael Fonteles, o menino do Lula, que tem nos impulsionado a trabalhar ainda mais por esse município, porque tem nos dado a estrutura necessária para contribuir com o desenvolvimento dessa cidade. E Valença é o meu amor. Não é à toa que o nome da festa é Valença, meu amor, porque eu, sim, posso dizer que Valença é a terra que nós amamos, porque aqui eu nasci, cresci, estudei, saí para me formar, retornei ao município e o meu intuito de trabalhar por essa cidade não é só ontem, não é só hoje, não é amanhã, não é com mandato ou sem mandato eletivo, mas o meu intuito é de ver a minha cidade cada vez mais desenvolvida, com o povo cada vez mais feliz, com o povo cada vez com maior geração de emprego e de renda e dizer que Valença se transformará dentro em breve de um canteiro de obras. Valença se transformará dentro em breve na cidade dos valencianos. Valença se transformará dentro em breve da cidade dos nossos sonhos. Tenho certeza que o valenciano hoje está feliz em estar participando desse grande evento. Não fiz uma festa escolhendo as bandas e o cantor da minha preferência. Não vou lhe dizer que não sou fã do Zezo, porque eu sou fãzaço dele. Mas a gente fez uma enquete para saber o que o povo de Valença queria ouvir. Então não é à toa que hoje a gente tem aqui Marco Julião, Janaíne Banda, Gleice Mendes, que é o grande fenômeno valenciano, e o Zezo Potiguar, que vem para fechar com chave de ouro esse aniversário de 261 anos de Valença. E só lembrando, para quem pensou em atrapalhar a nossa festa, obrigado, que o povo de Valença mostrou mais uma vez que seja onde for, estará presente. Um sentimento de gratidão nessa noite. Meu sentimento hoje é de inteira gratidão. Gratidão ao governador Rafael Fonteles por sempre nos apoiar nas nossas ações. Gratidão ao meu amigo, irmão, presidente da Assembleia, deputado Franzé Silva, que foi um dos que direcionou a emenda para a realização desse evento. Ao amigo Zé Santana, que contribuiu muito para que esse evento estivesse sendo realizado. Mas a minha gratidão de verdade é ao povo valenciano, que com certeza está aqui nesse momento do nosso lado, festejando conosco o 261 anos do aniversário de Valença. Leonardo, para encerrar, queria deixar uma mensagem para o pessoal de Valença. A minha mensagem para o povo dessa cidade é como eu sempre digo: enquanto meu coração bater e eu estiver vivo, eu estarei trabalhando por essa cidade. Só deixarei de trabalhar por Valença, com ou sem mandato, no dia que o coração parar de bater, ou de morte natural, ou de matada, como a gente já tem sido ameaçado. Valeu, parceiro. Obrigado pela entrevista e vamos curtir o show. Vamos sim. E o povo de Valença está aí chegando cada vez mais. Eu acredito que o Parque de Vaquejada vai ser pequeno para esse povo. Já está lotado. Com certeza. Leonardo Nogueira para o canal Mobile 2.0. Bora lá, minha galera, bora lá, bora lá. Nós estamos em Valença, Piauí, hoje comemorando 261 anos dessa cidade maravilhosa. Estou aqui com a vereadora Lívia, uma guerreira, que está aqui, ó. As bandas já estão começando a tocar e daqui a pouquinho tem Zezo. Vamos encerrar o dia, Lívia. Primeiramente, boa noite. Que festa. Boa noite, Jean. É um prazer e uma satisfação enorme recebê-lo aqui na nossa cidade. Nem sei como mencionar as minhas palavras diante de uma emoção em poder comemorar os 261 anos da nossa cidade. É uma emoção muito grande, porque Valença, como diz a festa, meu amor, nasci, me criei, tenho o prazer de morar aqui e criar o meu filho nessa cidade tão amada e pacata. Lívia, observamos aí, Lívia. As bandas tá na boca da galera. Zezo, Janaína, Gleice Mena, os bandos que vão passar por aí. Então assim, a organização acertou nas bandas, a galera pediu e vocês conseguiram trazer as melhores bandas para fazer esse show hoje em Valença. Fico feliz em ter acertado as bandas, sou super fã do Zezo Jean. E acredito que todos os valencianos e a microrregião que se encontra aqui presente também. Marco Julião é uma excelente banda, Janaíne Banda, Gleice, nosso fenômeno da cidade, e Zezo Potiguar, que vai fazer um show como ninguém, que já se encontram na nossa cidade. É uma satisfação enorme em poder trazer para os nossos valencianos um presentão desse, porque a festa é dos valencianos. Depois de muita luta, mas graças a Deus,
graças a Deus, tá dando certo, deu certo para trazer e fazer o evento na cidade. A dificuldade foi muito grande, Jean. Onde a gente divulgou desde o dia 29 de agosto essa programação e foi barrada pelo gestor municipal. Solicitei outros espaços para ter um acesso melhor para a nossa população, mas infelizmente não tive o retorno. Mas assim, mesmo embora, quero agradecer aqui de público meu amigo Darlan por ter cedido o espaço. E acredito que Valença está toda aqui para juntos comemorarmos os 261 anos de Valença. Porque esse não é uma festa da vereadora Lívia, não é uma festa do Leonardo Nogueira. É uma festa para os valencianos que tanto merecem. Hoje, Lívia, um momento de celebrar, não é à toa, 261 anos de emancipação dessa cidade. Não tem como não ser uma festa grande. Está aqui mostrando uma multidão hoje aqui nessa cidade. Festa que vai ficar marcada em Valença. Eu fico feliz porque cada dia que passa, Jean, eu quero ver ainda mais o desenvolvimento de Valença. Luto por isso incansavelmente. Fico feliz em ver os valencianos comemorando essa data tão importante. Como eu costumo dizer, a gente precisa trazer para Valença os benefícios na área da saúde, da educação e no lazer. Durante esses dois últimos meses, nós conseguimos trazer para Valença diversas benfeitorias através do governo do estado. Inauguramos em Valença o polo de identificação que tanto precisava. Trouxemos para Valença as carretas com os cursos de cabeleireiro básico, corte e costura, onde foram certificados 96 valencianos. Conseguimos trazer a segunda-feira da agricultura familiar, que foi um sucesso, onde os nossos agricultores também trabalharam. E não seria justo a gente não comemorar com Valença os 261 anos. E através do nosso deputado Franzé Silva e nosso amigo Zé Santana, juntamente com o nosso governador Rafael Fonteles, podemos aí parabenizar e presentear a Valença com essa festa que é tão esperada e que acredito que vai ser o maior show que Valença já viu no ano de 2023. Uma das festas mais comentadas durante esse dia. Eu acho que foi o Zé do Potiguar, todas as bandas foram as festas mais comentadas, né? Durante essas últimas duas semanas, eu acho que foi o foco da cidade. Teve muita polêmica, mas eu acredito, Jean, que foi a festa mais esperada por todos os valencianos, bem como pela micro-região valenciana por inteiro. Até porque Zezo Potiguar é um fenômeno da música, onde ele atrai o público jovem, o público idoso, as famílias. E eu fico feliz em hoje estar aqui compartilhando esse momento com cada valenciano, porque Valença é dos valencianos. Mas a gente resume, Lívia. Gratidão a Deus por esse momento. Fico feliz, quero aqui agradecer primeiramente a Deus, porque sem Ele nada disso aconteceria. Agradecer ao nosso governador Rafael Fonteles, que é o patrocinador dessa festa. Agradecer ao nosso deputado Franzé Silva pela parceria. Ao nosso amigo Zé Santana, que vem à frente aí também patrocinando. E a todos os valencianos, porque sem eles esse momento tão esperado não estaria acontecendo, Jean. E agradecer também ao PI Mobile, que se encontra nesse momento e é de grande importância para a nossa cidade a participação de vocês. Lívia, eu agradeço vocês pelo carinho. Sempre que vem para cá, você faz o convite, né? Assim, eu agradeço muito quando está participando desse momento tão importante dessa cidade. Eu que agradeço a você por estar participando, Jean, porque como lhe disse, você tinha vindo para Valença participar na época do festival, onde eu fiquei triste em ter sido uma época bem desastrosa no município. Apesar da gestão que a gente vem tendo, de descaso no nosso município, de perseguição, de não pensar na população, porque uma festa como essa era para estar acontecendo hoje, no meio do centro da nossa cidade, onde todos os valencianos poderiam participar. Mas infelizmente, como não teve como ser lá, nosso amigo Darlan cedeu espaço e estamos aqui participando junto com os valencianos, que você pode ver o sorriso de cada valenciano no rosto por estar participando desse imenso show. Quero agradecer a você mais uma vez e nos colocar à disposição sempre. Um abraço. Bem, minha amiga Lívia, para o nosso canal Wobble 2.0. Vamos lá, minha galera. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, né? Hoje comemorando 261 anos dessa cidade maravilhosa. Eu tô com aqui, ó, essa mulher aqui, que é a primeira vez que eu tô vendo ela, Janaína. Janaína e o Vicente. Primeiramente, Janaína,
que honra, né? Que alegria eu estar participando do show seu. Obrigada, olha gente, é uma honra participar dessa festa linda de 261 anos, juntamente com P-Mobile. E maravilhoso, gente, é muito maravilhoso. Muito obrigada pela presença, obrigada pelos vídeos, eu amei, viu? Delícia. E a galera já tá tomando todas já, já começou já, tudo legal. Janaína, muita emoção, né? Valença é uma cidade grande, né? Sim. E assim, tem a honra de estar recebendo você, né? Uma deusa do forró que hoje encantando a galera com o baú. Esse baú que eu amo demais. E assim, quero parabenizar, Janaína, você... e o seu companheiro aqui de trabalho, Vicente, né? Que assim, uma dupla que acho que perfeita demais, hein, Vicente? Maravilha! Obrigado por todo o carinho, tá? E essa galera fervorosa aqui de Valença, a gente tem só a agradecer pelo carinho. Que show excelente! E que vocês cresçam cada vez mais, agradecendo cada vez mais os artistas, a galera que tá aí na noite trabalhando, tá bom? E ainda bem que você falou, é baú, Janaína Banda, é forró antigo. É forró antigo, não adianta. Pensar em Janaína e Banda é o melhor do forró antigo. Janaína, vamos falar desse projeto maravilhoso, que eu adorei. Galera, eu amei esse projeto da Janaína e Banda. Quando mexe no baúzão aí, galera, a galera vai, lembra coisas, lembra romance, lembra chifre, lembra um monte de coisa, não é isso, Janaína? É verdade, então eu não hesitei em pensar em fazer esse projeto. Janaína e Banda já tem 13 anos. Tá, e é uma satisfação, lógico, né? Eu sou suspeita pra falar, mas é uma maravilha, porque tu vê em cada olho, sabe? Tu vê a alegria, tu vê aquela tristeza, tu vê aquela nostalgia, então isso é muito bom. É um repertório que, embora seja forró antigo, nunca vai ficar velho na memória de ninguém. Muito bem lembrado, nunca vai ficar velho, porque assim, quando você toca uma música das antigas, cara, você mexe com a galera. A gente mexe com todo mundo, a gente mexe com a galera que toma cachaça, a galera que pega chifre, a galera de todo jeito. A gente tá ali cantando, a gente vê na carinha de cada um, a emoção de cada um. Porque na verdade o forró das antigas, ele é atemporal. A cada tempo que se passa, melhor ele vai ficando, porque foi uma época muito boa. Eu já tô há 6 anos fazendo parte desse projeto junto com ela e a gente vai adiante, porque eu amo de paixão cantar. Vocês são antigas. Eu sou de Amarante no Piauí, mas a banda é de Teresina. E eu sou de Teresina, sou. Como é cantar assim, os dois, que é esse time maravilhoso, esse timbre que eu acho que a galera que ouviu vocês hoje, cara, foi encantado, né? Cara, assim, fico muito lisonjeado pelo elogio, tá? Mas é muito gratificante. É muito gratificante cantar com ela, que é um excelente profissional, que aprendi muita coisa com ela até hoje, me ensina até hoje, sou muito novo, tá? Comparado a ela na música, sou muito novo. E aprendi muita coisa com ela até hoje. Na idade também, querido. Eu sou vovó. Nada. Janaína, eu já vou fazer 44 anos, ele tem idade de ser meu neném. Janaína, eu sei que o show de vocês são vários. Eu acho que tem uma eu sei que todas a galera gosta, mas tem uma música, galera. Janaína, canta aquela música pra mim, por favor. Canta aquela música, tem uma que você, essa eu tenho que cantar no show. Sucesso, Janaína e Banda. Se exige saudade, é porque ainda está aqui dentro de mim, no meu coração. Falando de amor. Meu Deus, falando de amor. Janaína, quando eu finalizar, eu queria que você deixasse os contatos pra você, pra galera contratar vocês aí, e o Instagram também. Falar com Kaline Melo, 99978-2674, e as redes sociais, @ Janaína e Banda. Então, Instagram, pessoal. @ Vicente Filho, com 2 horas no final. Segue lá, galera, a gente tá junto, viu? Obrigado. Janaína Martins, _ Victor. Cara, senta o dedo aí e segue essa galera. Prazer, ó. Tô feliz demais em ter falado com você. Amei, um beijo. Sucesso. Eu vou lá, Mobile 2.0, com ela, Janaína e Banda. Chama. Vamos lá, minha galera. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, né? Hoje comemorando aí 261 anos dessa cidade maravilhosa. Estou aqui com ele, ó, Marcos Julião, né? Isso que daqui a pouquinho vai estar no palco, vai já entrar no palco para dar o melhor, né? E com certeza conquistar a galera de Valença mais ainda. Marcos, primeiramente, boa noite, cara. Prazer falar com você, irmão. Ô, meu amigo, boa noite, minha turma de Valença. Estou muito feliz de estar de volta e dessa vez comemorando, né? O aniversário dessa cidade maravilhosa que eu tenho um grande carinho, Valença, Piauí. Daqui a pouquinho o Marco Julião começa. Vou fazer muito forró pra essa galera. Fazer a galera dançar forró de verdade, levantar poeira aí. Marcos, de onde é você, irmão? Campo Maior, Piauí. Mas nossa banda tá centralizada em Teresina. Teresina. Como é o swingado do Marcos pra galera? Hoje, Marco Julião é uma banda bem forrozeira, né? A gente toca realmente
A gente toca aqueles forró raiz e toca as músicas atualizadas. E a gente prioriza, eu sou sanfoneiro, sempre a gente coloca uns pés de serra, coloca aquelas músicas que fizeram bastante sucesso, a gente não deixa de tocar, porque a galera começa a tocar essas músicas novas, né? Deixa de tocar as músicas raiz. Marco Julião não, Marco Julião faz a mistura e faz forró de verdade pra galera, que a galera gosta de verdade. A galera de Valença pode esperar que hoje o bicho pega. Com certeza, pode esperar muito forró. Marco Julião começa daqui a pouquinho, quero ver ninguém parado. Bora! Bora, tô com ele aqui, ó. Marco Julião já tá em cima do palco aí, dando show, dando o melhor pro nosso canal Mobre 2.0. Bora lá, minha galera, bora lá, minha galera! Nós estamos em Valença, Piauí. Hoje, aniversário de Valença. Tamo aí com essa galera top de Valença aqui. É de Valença, todo mundo de Valença? Todo mundo de Valença. Teu nome? Pedro Henrique. Pedro Henrique, teu nome? Fábio. Francisco, pode... Davidson. Ezequiel. Teu nome? Eduardo. Vamos lá, todo mundo aí já disse o nome aí. Vamos lá. Você disse que você tem uma história pra contar aí. Que história é essa, velho? Rapaz, moço, é porque essa festa aqui nós só estamos topando com viado. Oi? Só estamos topando com o quê? Com viado. Com viado? É. Que história é essa? É. E aí, se apaixonou por algum já hoje? Não, não. Não? Só pela mulher. Ah, mas pro viado. Exatamente. Mas tem alguém que quer aí, algum? Mas, rapaz. Quem é que quer aí? Eu. É um viado? Não, é um viado. Não, pensei que era um viado, é mulher, né? É mulher. Mas tem muita gata. Tem muita mulher. E aí, vai pra cima? Vamos pra cima. É bom de mulher. Mas, rapaz. É bom? Bom e muito. Que chama atenção na mulher. Chama atenção. O que é que te chama atenção na mulher? Rapaz, ela tem no corpão a bunda grande, pra mim é tudo. Ah, cara, mano. É isso aí. É pra de você, velho. Rapaz, ela tem no corpão também, né? A bundona aí tá. Tá certo. E você? Igualmente. Igualmente, e ela aqui, ó. Olha o cara aí. É isso aí, ó. Vamos pra cima. Vamos sim, ó. Uma mulher que faz show tipo assim que você. Essa eu quero. Rapaz, tem que ser bonita, tem que ter corpão, né? Daquele jeito. Pra mim agora, quem vier aí, tem que ser bonita. Se for feio, eu não quero não. Vocês estão solteiros, hein? Tamo. Todo mundo solteiro? Todo mundo solteiro. Nativa. Tô nativa. Nós estamos caçando menina aí, não acha nenhuma. Só falta nega agora. Vocês são onde pá? Samba, nós só não pega viado. Não pega o quê? Nós só não pega viado. Eu sou o que tem mais atitude aqui, sou eu. Mais viado, que eu tava lá fora. Mentira. Ei. A primeira coisa que eu chego na mulher, eu falo assim: mulher, eu só beijo mordendo. Só beijo mordendo? Mordendo. Eu chorando. Mas é. Aí ela se encanta todo. Replay. Toda semana ela manda: ei, vem aqui na minha casa. É assim mesmo. Ah, tu só pega a mulher mordendo. Mordendo. Gosta de morder. Só beijo mordendo. Você gosta de morder? É. Adora morder. Mas, rapaz. Achei um cara que gosta de morder também. Rapaz, não. Gosta de chupar? Não, morder. Ah, ele só morde, É igualmente. Adora morder. É igualmente dele. E tu, cara, como é que você tá aí? Tá de boa. Eu tô querendo beber mais, tem? Quero ficar bêbado. Hoje eu vou ficar aqui até amanhecer. Se não tá bêbado, quer dar o cu? Mentira. Esse aqui é viado. Eita porra. Galera, vamos curtir a festa de Valença. É o aniversário de Valença hoje. Vocês estão tudo aí. Curtindo, vamos curtir a festa com sabedoria. Sem brigar, sem briga. Vamos partir pra mulherada, não é isso? Não é hora não, mas rapaz, cadê? Só falta a nega. Vamos lá, Mobile 2.0, junto com a galera. Bora lá, minha galera. Estamos em Valença, Piauí. Hoje o aniversário com as gatas de Valença. Conhecer elas aqui, né? Conhecer elas. Vamos lá, teu nome? Laysa. Como? Laysa. Laysa. Linda, Laysa. Obrigada. Teu nome? Milena. Milena. Parabéns, Milena. Linda também. Anne. Ângela. Anne. Anne, né? Ailane. Ó, eu estou aqui com as meninas mais gatas de Valença. Estão aqui elas. Linda e maravilhosa, não sabia de vocês. Estão curtindo o evento, tá gostando? O que é que tá faltando? Tá bom, bonito, os vaqueiros, gosto dos vaqueiros. Eu gosto do mocilão, só gosto do mocilão. Forte! Tem menino muito forte sem atitude, viu? Só tem branquinho bonito. Ela falou uma palavra certa. Menino que tá faltando o quê? Atitude. Tem menino mole em Valença. Tem menino mole. Tem um monte de menino mole. Sabe chamar nem pra dançar, pô, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, a macharada de Valença. Não decepciona não, porque as meninas aqui não tem atitude com essas gatas, meu irmão. Doida pra dançar um forró assim, agarradinho. Doida pra dançar um forró lindo e maravilhoso e produzido todinha hoje. Olha,
Não é verdade? Verdade, é verdade. Mas até agora nada. Nada, pô. Eu pra dançar aqui não tem. Olha, tem menino que só chega olhando, olhando e não chega na pessoa, pô. Tudo é pra dançar o forrozinho, os homens tudo corre. Ah, eu tô chocado. Eu tô chocado com essa situação. Quatro gatas aqui de Valença. Até agora, os caras não têm atitude. Não tem atitude. Não, nenhum aqui, mas tá. Cadê o cara? Pera aí, falou. Chama ele aí, vem cá. Cadê? Chama aí. Aqui, apareceu um aqui. Apareceu um de coragem aqui, vamos lá. Bora botar aqui o quadro, as cantadas. Ó, essas gatas aqui estão prestando uma cantada. Tu é bom de cantada? Marromeno. Como é teu nome? Marcos Antônio. Marcos Antônio, escolhe um aí pra tu jogar uma cantada, essa daí. Escolhe um aí. Essa aqui? Pronto. Ó, tu vai jogar uma cantada nela aqui. Aí vai jogar uma cantada, se for boa, um selinho. Se não for... Viu? Vamos lá. Vamos lá. Olha pra ela, olha pra ela. Tira o meu pescoço, olha pra ela. Bota a cantada pra ela aí, vai lá, vem cá. Pior que eu já tô muito bem. Não, faz a cantada pra ela aí, vai lá. Olha pra ela. Não, mas se eu for assinar isso aí não vai dar certo. Relaxa, vai. Vai a cantada pra mulher aí. Vai, velho. Eita, uma charada fraca da porra, meu irmão. Tu é doido, que é isso? A mulher querendo uma cantada e os caras não... Não sabe nem dar a cantada, pô. Tem que pedir pros amigos. Ah, eu tô chocado. Olha o tanto de marcha aqui, Flúvio. Nenhum tem atitude, mano. Pelo amor de Deus. Vai lá, vem cá. Olha a cantada aí, vai lá. Gata, você tem duas línguas na boca? Não. De novo aí, vem cá. Gata, você tem duas línguas na boca? Não. Aí dentro. Eita, cantada paia da porra, meu irmão. Que diabo é isso? Ela falou o quê? Hã? Falou o quê? Eu falei o quê? Ele falou o quê pra ti? Perguntou se eu tinha duas línguas na boca, se eu queria ter. Que diabo de cantada é essa? Que diabo é? Prestou não. Duas línguas na boca? Ele perguntou se eu queria ter duas línguas na boca. E aí? Quero não, não quero. Vai lá, esse aqui, vai lá. Esse aqui? Vai lá. Gata, como é que eu faço pra pegar um menino dos Estados Unidos, gato, que nem você? Estados Unidos não, amor. E nem a gata, caralho. Caralho, que loucura, loucura. Foi boa, gata. Foi péssimo. O que ele disse, eu nem escutei. Ô, menino das cantadas feias. Caralho, aqui tá fora, Flu. Vamos encerrar, cara, porque vamos encerrar. Meninas, eu tô decepcionado. Cada uma cantada mais ruim que a outra. Pior, pô, que diabo é isso? Não tem macho fraco em Valença, deu? Tô cantando horrível. Meu Deus, só tristeza. Pra seguir vocês, deixa a roupa de vocês aí, vai lá. Hã? Pra seguir vocês aí. Roupa, menino. Isunderline 3K2J. Milena Silva, 54. Kelly Alves. Lani Matos. Pô, todo mundo pode sentar o dedo e seguir essas meninas aí. Tamo lá junto com o Mobre 2.0. Bora lá, minha galera, bora lá. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, hoje comemorando aí, né, o aniversário de Valença, 261 anos aqui dessa cidade maravilhosa. Estamos aqui com essas gatas aqui, Clarice. Clarice, boa noite. Boa noite. Coisa boa, né? A gente tá aí junto com vocês comemorando o aniversário de Valença. Sim, viu? Eu tô de cara no chão, aqui deu lotado, viu? Tá gostando do evento? Sim, tô amando. Amando, né? Sim. Acertaram nas bandas aí, tá gostando das bandas? Tô amando. Leonardo aí com a Lívia aí, organização bacana, hein? Sim. E você, tá solteira? Sim. Solteira, tá procurando com gato? Eu tô off. Tá off? Quer dizer que tá off, né? Sim. Vai chegar a aparecer algum gato aí, vai? Ai, quem sabe? Tem preferência? Moreninho, branquinho? Moreninho, bonitinho. Ah, tem que ter uma boa cantada. Tem, né? Tem que ter uma boa cantada. Pra te ganhar, tem que ter uma boa cantada, né? Sim. Se for ruim de cantada, não vai. Não vai, não. Não vai, né? Não. Então, assim, você tem alguma rede social pra seguir? É o Instagram? Clá Souza. Clá Souza? Sim. Pode seguir? Pode, sim. Tá à procura de um gato hoje? Pra ser bem sincera, não. Bem sincera, não? Não. Então, assim, hoje, se rolar, rolou. Se não rolar... Já era. Já era. Já era. Bom, te agradeço pela entrevista aqui pro nosso canal. Obrigado. Beleza? Vamos curtir a festa? Vamos sim. Vamos lá, Flúvio. Clarice pro nosso canal Mobre 2.0. Bora lá, minha galera. Bora lá. Nós estamos aqui em Valença, Piauí. Hoje, comemorando aí mais um ano
dessa cidade maravilhosa. Estou com a galera aqui. Marcosão, Marcos, boa noite, cara. Boa noite, cara. Como é que tá, senhor? Tá tudo bom? Tudo bem. Vamos falar dessa festa, né? Uma lotação, né? Rapaz, é uma festa, tá maravilhosa, né? O Universal da Serra, 261 anos de Valença, que tá... Todo mundo tá passando, você tá vindo aqui, mas tá tudo bem, né, por enquanto. Muita gata. Tá gata, hoje eu tô comprometido, a mulher veio do lado. Não, quer dizer que hoje tá comprometido, a mulher tá do lado. A mulher tá do lado, o cara tá tudo... Então isso é importante pra tá curtindo com a gata, né? É isso aí. Você gosta, tá gostando? Tem muita mulher solteira, muito cabra solteira aí, o que quiser namorar hoje, não falta oportunidade. Mas tá feliz com a gata? Ah, tá feliz, tô feliz, a mulher, é minha mulher, tô casado, cabra com cabra casa. Tem que respeitar, né? Tem que respeitar, né, tu sabe. Mulher boa tá difícil, né, velho? Rapaz, tá difícil aí, né? Esses cabos aí querem pegar um... Mulher acaba encontrando toda esquina, né? Mas... Cara, Marcão, eu te agradeço, cara, pela entrevista mais uma vez aí. Já tá seguindo o nosso canal? Na hora, demais, rapaz. O canal tá bom, tá gostando? Tá demais, gostei demais. Tem muita entrevista, tem muita resenha. Muita resenha, gostei, gostei. Isso aí, Marcão, aqui pro nosso canal Mobile 2.0. Bora lá, minha galera, bora, minha galera. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, comemorando aqui o aniversário. Estou aqui com os caras top aqui de Valença, o Marco Julião, que já conversei com ele, e o... Diego Rego. Diego Rego. De nosso... onde? Valença, Piauí, né? Não, pai? Colinho da Sorte. Colinho da Sorte. Colinho da Sorte é um estouro, ó. Marcos, é um estouro, Colinho da Sorte aqui em Valença, em toda a região. E aí, gostaram do show? Foi top? Não, igual você não tem, cara. Humildade. Tudo, show, parabéns. Uma coisa que eu acho... Não, quero... Com licença, desculpa. É, quero que ele volte mais vezes, porque humildade é a base do sucesso. E se humildade fizer sucesso, esse cara aqui tá estourado. E outra, qualidade. Não só humildade, qualidade. Porra. E a pinga, foi boa? Quero agradecer minha turma de Valença, muito obrigado pelo convite. Pela recepção, foi top. Em breve, Marco Julião não vai demorar a vir, não, viu? Vai não, jamais. Em breve, estaremos de volta, se Deus quiser. Chegão, eu queria falar, eu achei interessante ele no meio da galera, velho. Foi top, foi massa. Cara, humildade, eu falei, é tudo. Humildade é tudo. Então esse cara aqui merece estourar. Só vamos lá, Marco Julião. Cara, foi hoje, não terminou todos os shows, mas pra mim, não tem como julgar os outros que vêm pra frente. Mas eu curti a galera que vem pra frente. E pela humildade desse cidadão, é um cidadão. É, merece todos os elogios e toda a construção. Então, junto. Onde o Marco Julião estiver, que a Coelhinho da Sorte puder dar presente, tá. Valeu. Vamos tá lá. Vamos pra cima. Obrigado, Valença. Até a próxima. Chama aí nós, Mobile 2.0. Muito bem, galera do nosso canal Paymobile 2.0. Estamos aqui em Valença, Piauí. Hoje, comemorando aí 261 anos de festejo dessa cidade maravilhosa. Estou aqui, ó. Com o cara, Zezo. Pra mim é um prazer, Zezo, estar falando com você aqui pro nosso canal. Satisfação é minha, estar aqui em Valença. Já aproveito, já parabenizo, né, todos os moradores de Valença pelos 261 anos. Zezo, você que tá estourado, Zezo, em todas as plataformas do meu Brasil, acompanhando seu trabalho, cara. Parabéns aí, você que tá com o repertório agora, que tá contagiando a galera. É, a sofrência é com nós, né? Eu costumo dizer que sofrência cornagem é com nós. Então quem teve uma desilusão amorosa na vida, venha pra cá curtir a gente aqui, ou então baixa aí um dos nossos CDs pra curtir. César, nós estamos de Barra da Alcântara, pertinho aqui, uns 50 quilômetros. Você tem fã demais minha cidade, né? Queria que você mandasse um abraço, minha cidade, Barra da Alcântara, Piauí. Barra da Alcântara. Alcântara. Um grande abraço aí a todos, obrigado pelo carinho. Beijo no coração de vocês aí, viu? Tamo junto. Em breve eu chego aí. Ah, eu saio de lá hoje. Aí um cara lá, que é fã seu demais, ele disse, rapaz, fala pro Zezo mandar um alô pra mim. O nome dele é Jailson Guedes. Alô, querido Jailson Guedes, um abraço. Tamo junto, obrigado, hein? Zezo, meu querido, obrigado pela entrevista. Sucesso, vamos curtir seu show. Obrigado. Tamo junto, a gente se vê lá no palco. Canta só um trechinho daquela música. Chorei. Na vaquejada eu chorei. Quando tocou a nossa música, lembrei. Chorei. Lembrando daquela chifreira. Eita, Zezo, tá emocionado esse cara, Zezo. Por nosso canal Paymobile 2.0. Bora, galera. Nós estamos aqui em Valença, Piauí. hoje comemorando 261 anos dessa cidade maravilhosa. Vamos lá. Estamos com a galera aqui. Vamos lá falar teu nome. Jean, ó, xará aqui meu, Jean. Conterrando, é isso? Vamos lá, falar dessa festa, cara, que tá um estouro hoje em Valença. A festa tá boa demais, muita rapariga, muita mulher. Xará, Jean. Aqui tem tudo aqui, ó, lata de óleo,
Mas assim, tem muito o quê? Você falou? Tem muito o quê? Muita rapariga. Achei o Ronaldinho. Tá parecendo com o Ronaldinho ele aqui. Ronaldinho, Franzan. Ó, o Ronaldinho aqui. Achei o Ronaldinho um fenômeno. Achei o Ronaldinho um fenômeno aqui, não é isso? É irmão do GG. É irmão do GG, é? Aí manda o GG. Manda lá pro Laércio Rei do Franco. Manda aí um alô pro Laércio Rei do Franco. Laércio, meu amigo, um alô pro Laércio Rei do Franco, meu grande amigo, viu? Tá ruim, não aguento ouvir não, pra festa não. Bora curtir a festa? Só de boa condição. E o canal Paymobile, junto com a galera. Rapariga demais e mulher. Pode matar. Vamos lá, Mobile 2.0, chama que é nóis. Bora, que o povo já tá na escada, galera. Fala, minha galera, nós estamos aqui em Valença. Tô aqui hoje no meio da galera. Tô aqui com o Francineto. Francineto, boa noite. Boa noite. Francineto, e aí, cara? Tá gostando do evento? Fala pra nós. Tá bom demais. O evento tá bem organizado. É hora. Tá bem organizado esse? Tá bem organizado, graças a Deus. Tá pegando muita gata? Pouquinho, mais ou menos. Mais ou menos? É. Que neto é bom de mulher, é ruim de mulher. Tá bom de mulher. Tá bom. Depois que entrou no Valença da Pressão, aí o negócio mudou, né? Mudou. Tá trabalhando. Tô sim. A mulher tá em cima. Tá em cima, né? Tão mas tu gosta mesmo ou não? Mas rapaz. Gosta de mulher? Gosto. O que é que tu gosta mais da mulher? Fala pra nós aí. Hã? O que é que tu gosta mais da mulher? Rapaz, eu gosto mais da mulher quando ela deixa eu beijar ela, tá ligado? Quando ela deixa beijar, aí tu gosta? Gosto. Gosta? Gosto. Quando ela beija, você aqui dá um alô aqui. Vamos dar um alô, vai lá. Um alô aqui pro meu patrão, meu parceiro, Leonardo Nogueira, viu? Viu? Pela festa dele, da irmã dele, viu? Tá bem organizado, graças a Deus. Tá de parabéns. Festa tá top? Tá top, tá. As bandas tá boa? Tá boa. Vamos partir pra mulherada agora, Bora. Vai partir? Vou partir. Qual o segredo pra ser bom de mulher? Qual o segredo? Hã? É ser pegador e comedor, qual o segredo? É pra ser pegador e comedor. Gostei. Então aproveita e manda um abraço pra galera. Valeu da Pressão, todo mundo vai lá aí. É um abraço especial aí pro meu parceiro da Valença da Pressão. Valença aqui, todo mundo aí. Fala, meu canal Mobile 2.0, chama! Olá, minha galera, nós estamos aqui em Valença, Piauí, no show do Zezo. Show do Zezo, estou aqui com ele, Gonzaguinha Show, papai! Agora eu sou obrigado a dizer, com GH Guedes e Pimobile, agora bem aí tu freia, que é nóis! Mas aqui hoje um evento top em Valença, né, pai? Rapaz, um evento topíssimo, show de bola! Zaguinho, fala pra nós, como é que você tá hoje aí? Trouxe a mulher, tá sozinho, fala pra nós. Rapaz, eu não trouxe a Fátima Souza não, minha esposa. Ela não gosta de andar assim. Ela não deixa eu olhar pras outras mulheres não. Opa! Obrigado. Pois é, não deixa eu olhar pras outras mulheres não. Por que, Gonzaguinha? Eu não sei, ela disse agora bem aí, tu freia, Gonzaguinha. Agora, Gonzaguinha, mas assim, hoje nós estamos vivendo um momento feliz aqui em Valença, né? Uma multidão aqui pra curtir as bandas, Zezo já passou, Janaína e Banda, né? Várias bandas que já passaram, mas hoje tá um evento top aqui em Valença. Rapaz, Jean, tá um evento top, show de bola, supimpa, tribufante, trigenial, trisensual, mais gostoso do que beijo de noiva sem dente. Mas aqui eu queria falar também do seu trabalho. Você está fazendo o maior sucesso aqui em Valença, né? Está trabalhando na rádio também agora. Parabenizar você pelo seu trabalho também, Gonzaguinho. Eu agradeço você, que é uma pessoa humilde, da galera do povão, igual o Gonzaguinha. Humildade em primeiro lugar. Eu estou na Rádio Confederação Valenciana, 90.9, das 5 às 6 da manhã com o programa Acorda Valença, Fátima Souza e Gonzaguinha Show. Agora vamos curtir o Zé, vamos curtir o Zé. Vamos curtir o Zé. Deixa eu mandar um alô pra galera que apoia o Gonzaguinha. Bezerra Construção, Lojas Eletromouras, Posto Berlengas, Berlengas Prime, Academia, Fisioclean e Grupo Bezerra. Agora bem aí tu freia e vambora pro Zé, viu? Vamos lá, Mobile 2.0! Olha a Patrícia Costa aqui, ó. Tamo junto, Gonzaguinha agora... Show. Agora bem tu freia aqui, essa é moral. Tamo junto, festa de Valença. Chama! Bora, minha galera, bora. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, né? Hoje é o aniversário de Valença, a galera comemorando. Vamos lá, tô aqui com Altamira, é isso? É, do Posto Caridoso.
Posto de lavagem cara, é doido. O melhor. O melhor, cara. Se garante. Oxe, tu é doido. É o melhor. Vamos falar pra nós aí. Como é que tá aí a noite? Tá gostando? Rapaz, os caras aqui é o melhor, pô. O Leonardo aí com a Lívia. Pronto, eles são meus clientes. Lava carro comigo. Eles, entendeu? Então, pra mim, eles são os caras. E vai vencer, vai vencer. Então tá, a festa tá top. Gostou das bandas, da organização? Oxe, rapaz, é o melhor, o melhor. É o melhor. Hã? A Lívia e o Leonardo, ele vai chegar no final, entendeu? E nós vamos apoiar, cara. Hã? Beleza? É isso aí. Então, galera, quer aquele polimento da hora. Na hora, é, tudo. É, só chamar você. Isso. Automino. Automino. Posto Carinho 2. Pronto, beleza? Tô com ele aqui, ó, também pro Mobile 2.0. Bora lá, minha galera. Nós estamos em Valença, Piauí, rapaz. Hoje, o aniversário de Valença. Estou aqui com esse carinha aqui, ó. Alan Júnior. Opa! Boa noite, pessoal. Alanzinho, bora falar pra nós, cara. Tá gostando da festa? A festa tá top? A festa tá muito boa, tá top. Tá top? A melhor que eu já vi, já. Hoje você tá aqui com a família, tá com o papai? Tô com a família. Papai. Tô com o pai Alan e a mãe aqui do lado. E aí, esse cara é o que pra você? Você se inspira nele? Inspira, é uma ótima pessoa, me ensinou muitas coisas. Então, quando a gente tem um pai maravilhoso, a gente tem que honrar o pai, não é verdade? Tem que honrar. Aí você faz tudo pra agradar o pai? Faço, ajudo bastante ele. Ajuda, né? Ajuda. Pai, ele tá estudando? Tô sim, amanhã já tem aula já, no caso hoje. No caso hoje. Mas assim, vai ser o que quando crescer, velho? Rapaz, eu pretendo ser médico, né? Essa matéria vai estar cravada aí no nosso no YouTube, né? Ó, daqui uns 20 anos, 10 anos, 10 anos. Você vai lá no YouTube, você vai ver, você vai ser o futuro médico de Valença. Vai dar certo, vai dar certo. Eu confio. Promessa é promessa. Promessa é dívida, eu vou pagar. Nós vamos estar vivos aqui com fé em Deus. E nós vamos estar comemorando. Vamos estar comemorando aqui o nosso futuro médico aqui de Valença, Piauí. Viu? Vai lá, fica à vontade aí. Pois sabe, nós vamos estar lá em Barra de Alcântara tocando, viu? Sábado, domingo. Eu vim falar que tu é baterista, é isso? Sou baterista. Baterista, toco violão, toco tudo. Toca mais o pai? Toco mais o pai. Acha bom tocar mais o pai? É muito, é bom. Cara, esse carinha aqui é sério. Carinha, obrigado pela entrevista. Obrigadão, viu? Tamo junto. Valeu! Chama o Flávio Mobile 2.0. Bora, minha galera, nós estamos em Valença, Piauí, hoje no nosso canal. Numa festa belíssima, cara. Festa top, comemorando aí o aniversário de Valença, né? Estou aqui com a galera de Valença, né? O Rafael, esse Rafael? Marcos. Marcos, aí Marcos, perdão, Marcos, Marcos. Bora falar dessa festa, né, cara? Hoje, um estouro, essa grande festa em Valença. Com certeza. Valença só tem a ganhar com a... essa mega festa, é, contribuindo não só para nós valencianos, mas como também para aquelas pessoas que estão aqui também para querer vender, querer agregar qualquer valor. Cara, esse cara que está cantando aqui é o maior ícone que tem da nossa música e nós estamos aqui para só dar uma... um auge para ele e dizer para ele o quanto que é bom a gente estar aqui de coração aberto. Valeu, Zezo. E ficar com você, porque você é o cara. Vamos falar, né? Valença completando aí, né, 261 anos. É muito ano, né? É, para essa cidade maravilhosa e cada ano que passa crescendo mais. Né? E parabenizar essa organização hoje, é, Leonardo, a Lívia, a galera que tá de frente aí, cara. Porque hoje foi show, foi top demais esse evento aqui nessa cidade. Exatamente. Só acreditar. Acreditar que Valença é merecedora disso. Valença é uma cidade que cada vez mais está crescendo. Valença cada vez mais está se desenvolvendo. É, no seu público, é, na sua essência de dizer que Valença cresceu cada vez mais. Tá contribuindo cada vez mais, velho. É, em todos os aspectos que você imaginar. Chama Valença. Valença cresceu. E temos que trazer atrações assim. Atrações que possam, é, fazer com que o nosso público daqui da região de Valença venha pra cá. Venha consumir. Venha trabalhar. Venha fazer do que essa cidade... faça o melhor possível.
Você que é a esposa da vereadora, né? Da esposa. Chama. Qual é o nome da vereadora, vereadora? Chama, chama. Cai fora. Você é a esposa da vereadora, o nome da vereadora? Rafaela Sampaio. Rafaela aí também vem exercendo um ótimo trabalho aqui nessa cidade, não é isso? É verdade. Rafaela vem se destacando cada vez mais no seu cenário político. Gosto muito. É, eu não sou muito de falar da questão dela, mas Rafaela vem cada vez mais se destacando no seu cenário político. Ela vem contribuindo com o que Valença precisa. Ela vem contribuindo com o que a cidade de Valença pede para ela, o que a cidade de Valença demonstra, e aí ela vem e faz o possível que ela pode fazer. Rafaela, o nome dela é trabalho. O nome da Rafaela é dedicação. O nome da Rafaela é compromisso. E às vezes eu fico assim e digo, me pergunto, aquelas pessoas que às vezes solicita o trabalho da Rafaela e pede algum tipo de... não sei dizer, mas quando fala em trabalho, quando fala em dedicação, compromisso, comprometimento, a Rafaela tem a responsabilidade. É uma das coisas que ela carrega no sangue dela. Eu admiro demais. Tá vindo coisa nova aí, né? Conversando com a vereadora esses dias, tá vindo coisa nova aí, né? Tá vindo um empreendimento forte aí em Valença. Meu irmão, nosso empreendimento veio de uma forma da gente querer trazer para Valença um aconchego no meio de a gente fornecer carnes, frios e agregados. Porque a MR Frios, ela veio para trazer um ambiente muito modernizado para Valença. Você vai chegar em Valença e você vai ver o que é bom você chegar e encontrar numa empresa aquela carne, o que você está precisando, uma picanha, nosso essencial, com a Toscana, seja do que for. A MR Frios, ela está trabalhando com esse segmento que vai trazer para você desde aquela pequena carne que você possa consumir, como também você possa chegar e dizer o que quer comprar. E nós estamos ali de porta aberta para satisfazer sua necessidade. Estamos aí, né? Vamos lá, estamos aqui com a galera de Valença com o nosso canal Móvel 2.0. Bora, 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 minha galerinha do canal. Estamos aqui, ó, nessa cidade maravilhosa, Valença do Piauí. Hoje, nível de Valença. Tô aqui com essa galera aqui que tá curtindo aí. Teu nome? Letícia. E o? Eduardo. Letícia, vamos falar da festa. Letícia, aí, faça um resumo aí, o que você tá achando da festa aí? Tá boa, tá gostando ou não tá gostando? Tá muito top, gostei. Tá top. Vem com a família? Veio. Tá todo mundo aqui. E as bandas? Acertaram nas bandas, a banda tá do agrado. Tá do agrado. Tá, né? Muito bem. E você, como é que tá indo? A festa tá boa. Amanhã, depois da manhã já tem mais. Depois da manhã tem mais. Dá pra aguentar esse pique, velho? Dá. Dá pra aguentar? Dá. Dá pra aguentar ainda esse pique? Dá. Depois de amanhã, não é isso? É. Mas assim, resumo total: Valença de festa, amanhã de trabalho, de escola. E aí, vai? Eu não vou. Vai amanhã pro colégio? Claro. Vai perder o colégio amanhã? Vou não. Mas assim, tá estudando, vai ser o quê quando crescer? Eu quero ser advogada. Mais uma advogada, meu Deus! Eu adoro quando eu vejo uma advogada falar, meu canal. Vai ser o quê quando crescer, pai? Eu quero ser veterinário desde pequenininho. Ó, esse aqui é veterinário, um médico e advogada. Então, Valença, tá de parabéns. O médico e uma advogada. Então, assim, quero parabenizar vocês, né? E assim, já segue o canal? Hã? Já segue o nosso canal, Pay Móvel? Sim. O canal tá bom? Tá bom. Tá gostando? Tô. Recomendo a galera seguir? Recomendo. Acertado nas bandas, Lívia e o Leonardo acertaram nas bandas? Acertaram demais. Aniversário tá bom? Tá ótimo. Aniversário tá bom? Tá. Galera, tá lá em Fecha com os dois aí, ó, pro canal Móvel 2.0. Chama.
Bora, minha galera! Bora, minha galera de Valença, toda a região! Estamos aqui com o nosso canal Bem Móvel 2.0, fazendo mais uma cobertura. Estou aqui com o Marcos. Marcos de Valença, não é isso? Marcos Diversão. Toma aqui. Bora falar pra nós aí, cara. Essa festa de hoje aí. Bom demais, a festa é muito esperada. Muito esperada por nós todos. Coisa antiga. Viver o passado, né? Não tem coisa melhor. Agora, rapaz, como sem chifre é um animal indefeso. Mas fala assim, vem correr com a galera, com a família, todo mundo aí. Todo mundo aí, todo mundo sofrendo aí, lembrando do chifre passado aí. Namorada também tá aí? Tá aí todo mundo, todo mundo. Passado é uma criança, passado judeu. Aquele ali, ó, no Oriente. No Oriente? Aquele ali tá todo. Mas assim, cara, eu observo, ó, muita gente aí, lá observa, você tem muito amigo aí. É, meu companheiro aqui da borracharia, o Louro, toma aqui. É o melhor, o melhor. O melhor, o Glohan. No Glohan. Olha assim, cara, vai curtir muito hoje, vai amanhecer o dia. Amanhecer o dia. Amanhã vamos dar um feriado pra galera. Mas assim, as bandas que trouxeram hoje, Leonardo, a Lívia, a galera aí, as bandas vão estar boas, tá gostando? Parabéns. Mas parabéns. Valença merece. Mas e depois de amanhã tem mais, né? Tem mais. Agora eu não sei onde é o lugar, que eu tô perdido. Eita, porra, esse cara é doido, mano. Eu tô perdido. Cara, pra finalizar, cara, obrigado pela entrevista aí. É nóis. Tamo junto, né? Eu lhe sigo, eu lhe sigo. É resenha, tem que viver. Vamos lá, Fluvio, Móvel 2.0, chama que é nóis. Bora, minha galera. Vamos lá, nós estamos aqui em Valença, Piauí, né? Hoje, grande festa aqui em Valença, aniversário dessa cidade maravilhosa. Estou aqui com a galera, vai lá, teu nome? Felipe. Felipe, fala pra nós. Hoje tá um bicho aqui, né, pai? Tá top, hein? Tá um grande evento, organizado aí por os políticos que dizem oposição, mas eu sou valenciano, eu prestigio qualquer evento que for efetuado na cidade. E a gente tá aí. A gente tá aí pra isso, pra curtir, pra aproveitar. E é isso. Felipe, até mesmo que o evento é para a população, não importa que seja adversário, a situação, é evento para todo mundo. Justamente, é. O aniversário é da cidade de Valença, não é de lado A ou lado B. Eu penso desse jeito, eu não tenho um lado político, eu penso no povo e tenho postura pensando no geral, eu não tenho um lado A nem lado B. E é isso, está um evento bom, organizado e tudo de bom. Fala para nós, tá com a gata do lado aí? Tô, a patroa tá aqui, a mulher. A mulher tá aí, né? Tá. Mas assim, tá gostando da gata, tá namorando, tá gostando? Tá tudo organizado. Mulher pra casar. E agora? Festazinha pra casal, aquele cabo que vem sofrer. Festa. Caralho, o cara que vem sofrer, mano, é foda, hein? Não, eu disse, eu costumei dizer, rapaz, tem gente que vai vir só molar o chifre, mas é assim. É assim mesmo. Faz parte. Valeu, obrigado pela entrevista aí. Valeu. Vamos lá, Móvel 2.0, chama que é nóis. É nóis. Bora, minha galera. Nós estamos aqui em Valença, Piauí. Né? Hoje, aniversário de Valença. 261 anos de festa nessa cidade. E lugar de mulher bonita, né? Demais. Lugar de mulher bonita. Valença, meu amor. Valença, meu amor. Vamos conversar com elas aqui. Vamos lá, teu nome? Tânia. Vânia. Tânia. Tânia, né? Tânia. E ela? Heloísa. Ó, elas duas aqui da cidade de Valença. Bora falar do show. Tão gostando do evento? Demais. Tá bom demais. Tá bom demais. Tá bom demais. Fala pra nós. Como é que tá aí? Muito gato, tô acompanhada. Tá tudo acompanhado, não tem nada. Solteira, achei uma solteira, meu Deus. Essa solteira é... Procura do amor. Essa solteira é fácil ou é difícil? É difícil. Pra te ganhar, conquistar teu coração, você tem que fazer o quê? Tem que ser muito romântico. Tem que ser romântico. Romântico. Gosta de cara romântico? Gosto. Meu Deus do céu, gostei. Gosta de cara romântico? Gosto. Gosta de vaqueiro? Gosto. Gosta de vaqueiro também, né? Gosto. O que é que chama atenção no cara pra você? Você fala, esse é o cara. Tem que ser simples, romântico e carinhoso. Meu Deus do céu, a mulher falou tudo. Ela falou tudo. Simples, romântico e carinhoso. Carinhoso, aham. Aí ganha o coraçãozinho. Aham. Gostei dela, ela representa. E você? Eu tô solteira. Solteira. Solteira.
em Valença tem muita mulher solteira, por quê? É verdade, verdade. Os homens daqui não chegam em você? Ah, os homens aí são muito difíceis. A gente não vai atrás, né? Quer dizer que os homens daqui é difícil? É, difícil. É verdade. Demais. Vocês se preferem de fora ou daqui? É, de fora. O de fora representa... É, de fora. Ah, é, representa aqui. Ah, daqui também. Eu acho assim que tá faltando mais atitude dos caras aí. Mais atitude. É verdade, é verdade, é verdade. Uma mulher bonita dessa, sozinha até agora dessa, ninguém chega, ninguém diz nada. É verdade, não tá aparecendo. Vocês têm medo fora? Não, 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 não. Não, né? É porque os negros são fracos. Ah, são safados. São fracos. Ah, são fracos, fracos. São fracos, não é isso? São safados também, são safados. Também, também. Olha, eu adorei falar com vocês, é sério. Também gostei demais. Era minha vontade era de falar. Eu tava falando, eu vou ter que fazer um vídeo, gravar, porque... Tá com duas peças que eu vou, que tu tá aí, eu te caçando. Já segue o canal? Vou seguir agora. O canal tá bom? Tá bom. Demais. Sai daqui, beba. Sai daqui, beba cachorro. Não, sai daqui arrastada. Não, sai daqui arrastada. Eita, meu Deus do céu. Eu tô com elas aqui, ó. Linda, poderosa e maravilhosa pro nosso canal Móvel 2. E solteira. Solteira. Bora, meu Zezo. Bora, minha galera. Bora, minha galera. Nós estamos em Valença, Piauí, hoje. Aniversário de Valença. E muita gente bonita participando aqui hoje, né? Vamos falar com a... Teu nome? Ellen. De onde é? Hã? De onde? De Lesbão Veloso. Lesbão Veloso e a... Raíssa. De? Valença. Valença, do Piauí. Vamos falar pra nós. Oi, a festa. Como é que tá aí? Tá bem? Tá gostando? Tá top? Tá. Tá boa, assim, ó. E essa moreninha, já arrumou algum gato hoje? Não. Ainda não? Não. Tá procurando? Não, também não. Essa moreninha parece que é difícil ou é fácil? Difícil tem que ser. Por que vocês mulheres são difíceis? Oi? Por que vocês mulheres são tão difíceis? Não é ser difícil, é porque é desse jeito. Porque os caras também têm umas cantadas muito pai também, né? São mole também, aí... Né? Aí complica. Atenção, macharada. Uma mulher aqui que tá... Os cantaras são muito ruins demais, eles querem, não. Não, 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 é fora, né? Não, bota pra lá. Bota pra lá, dá um chute, já era. É. Uhum. E você, tá solteira? Sou. Solteirão? Solteirão. E aí, tá procurando um gato aqui hoje ou tá sozinha? Sozinha, não tem ninguém. Até agora, nada de atitude. Não. Ninguém chega. Adeus. O que é que tá acontecendo com esse mundo, onde as mulheres bateram uma outra e não chega ninguém? É, não chega a porra de ninguém, não. A pessoa morre seca e nada. Quer dizer que morre seca, é verdade? Morre seca. Cara, essas duas meninas são top. Cara, já segue o nosso canal? Já. O canal tá bom? Oi? O canal tá bom? Tá ótimo. Tá ótimo. Então hoje tem festa, terça-feira tem mais, vocês vão tudo. Com fé em Deus. Sim, nós estamos lá. Vai vir também? Ah? Vai vir pra cá, terça? Não, vou botar em eletrônico. Eletrônico de 22, é isso? Desejo de menina. Desejo de menina. Desejo de menina. E dia 28. Sinto dos outros, mas tá lá. Vai levar ela pra lá? Ela não quer ir. Vai não, mas vão. Não, minha mãe não deixa não. Não deixa não? Não. A mãe não deixa não. Meu Deus do céu, Dom. Minas, obrigado pela entrevista aí. Ah, não, mas com minhas amigas. Ó, oh, sobre Jamilhão. Um beijo. Vou dar um beijo para as amigas também, vai lá. Lá vai Lesão Veloso, um beijo, gente. Lesão Veloso. Sexta-feira na Espaço. Na Espaço, Cheia Ventos, Valença, com elas vão. Canal Móvel 2.0. Bora lá, galera. Bora lá, canal Bem Móvel 2.0 em Valença hoje. Aniversário de Valença, festa top. Estou aqui com o Hércules, cantor respeitado demais aqui na região. Hércules, cara, primeiramente, boa noite, hoje é bom dia. Festa top em Valença hoje, hein? Com certeza, festa maravilhosa. Eu escutando hoje aqui meu ídolo também, Zez, que é um dos meus ídolos na parte de seresta. Cara, respeitado pra mim é demais, top demais. É, você que tá vindo com sucesso, muito sucesso aí, pô. Nas festas, tô vendo, acompanhando você no seu trabalho, né? Parabenizar você também, cara, pelo seu ótimo trabalho que você vem fazendo aí. Cara, eu que agradeço. Até mesmo o trabalho de vocês também, que é muito importante para toda a mídia, seja lá para quem for. Às vezes você é desconhecido, passou pela aqui pelo PI Imóvel, meu amigo, você vai ficar estourado, pode ter certeza. Ex, como é que tá a banda aí? Como é que tá a banda, o Ex aí? Fala para nós aí.
Cara, graças a Deus tá tudo bem, entendeu? Bastante show, muitas festas pra gente tocando. E aí, cada vez mais, a galera tá conhecendo o nosso trabalho e tá se expandindo, graças a Deus. A gente tá com uma equipe boa, com bastante trabalho também, músicas novas. A galera que ainda não baixou ainda o nosso CD, vai lá no suamusica.com. Baixa lá no YouTube também, Forró Império Oficial. Só baixar lá que você vai poder curtir o nosso sucesso. Ah, segui aí a banda aí no Instagram. Deixa aí o Instagram, dá pra galera aí. Instagram, Forró Império Oficial. Só seguir lá, você vai estar por dentro de tudo. A gente tá postando tudo de lá. Galera, quem quiser contratar o Eco, faz o quê? Quem quiser contratar a banda, deixa o contato pra galera aí. Pronto, a galera que quiser contratar é só ligar no telefone 899-3300-2918. A pessoa pode, às vezes, fica se assustando. Esse número aí é diferente. É porque o telefone é uma operadora dos Correios. Mas é operadora normal, é que nem a TIM. Dá certo, só ligar lá, você vai poder contratar nosso show. A gente tá tocando de tudo, viu? Toca até no velório. Galera, tô com ele aqui, ó. O Hércules, nosso canal Mobile 2.0, ó. Vamos lá, galera, vamos lá. Nós estamos aqui em Valença, Piauí. Hoje, aniversário de Valença, né? Completando 261 anos, né? Dessa cidade maravilhosa, né? Estamos aqui com a poderosa Gleice Mendes, que já vai subir no palco, né? Vai dar aí um show, com certeza. Gleice, primeiramente, né, acho que já é bom dia. Bom dia, né? E assim, mais uma vez você tá aí para representar a Valença pra galera. É um prazer imenso representar a minha cidade, né? E de já quero agradecer a toda a galera de Valença que está abraçando aí o nosso projeto, porque a gente sabe o quanto é difícil um artista da terra ser reconhecido. Graças a Deus eu estou tendo esse carinho da minha cidade, da minha terra, dos meus conterrâneos. Agradeço demais. E é um prazer estar aqui com você, viu? Gleice Mendes, eu acompanho você, né, pelas redes sociais. E assim, parabenizar você, que seguindo aí carreira solo aí, né? Graças a Deus. Dando certo, tá dando certo. Graças a Deus. Não é isso? Graças a Deus, vem dando certo cada dia mais. A gente tá com um projeto agora na gravação do nosso EP, né? Que a galera já, de antemão, notícia em primeira mão, viu, Jean? Olha, fica à vontade aí. Em primeira mão, já pra galera já ficar atenta, que a gente já tá em andamento na gravação do nosso EP, que é audiovisual, e a galera já fica atenta que vai ser top demais. Só vem pancada. Gleice Mendes, eu costumo sempre falar do baú da Gleice Mendes, que esse baú é encanta mesmo, encanta. Vai ter baú? Com certeza, não posso. Se eu deixar de tocar esse baú, as pessoas me matam. Porque a gente seleciona as melhores, né? E a galera gosta demais. Graças a Deus, a galera vem abraçando mesmo nosso projeto com muito carinho. E aí o baú é o nosso forte. Gleice, eu conversando agora há pouco com o Leonardo e também com a Lívia, né, e parabenizando eles aí por estar colocando artistas daqui da terra para fazer parte desse aniversário. Pois é, o Leonardo Nogueira, juntamente com a Lívia, vem apoiando os artistas de Valença. Não é de hoje, não é de agora. E ele está aí, eu quero até agradecer a ele demais também, porque ele também vem nos apoiando. Ele gosta muito também do nosso projeto, ele apoia, ele sempre nos dá oportunidade nos eventos dele. E eu só tenho mesmo a agradecer, porque só Deus mesmo para pagar, viu, o que ele faz. Porque, como eu já te disse, é muito difícil ter um artista da terra ser reconhecido e valorizado pela a própria terra. E eu, graças a Deus, eu tenho isso e só tenho a agradecer. É isso aí, Flúvio Estefânio vai já subir no palco, ela aqui, Gleice Mendes. Mais uma vez, Gleice, minha querida, obrigado pela entrevista aqui para o nosso canal. Eu que agradeço pelo carinho de sempre também, viu, Jean? E sucesso, viu? Cada dia mais está bombando, bombando mesmo. Sucesso demais, Deus abençoe. Tudo bem, Gleice Mendes aqui para o nosso canal Paymobile 2.0. Obrigado, mano. Bora, minha galera, Nós estamos aqui em Valença, Piauí, né? Hoje é aniversário aqui da cidade. Muitas bandas já passaram aí. Já Gleice Mendes para fechar com chave de ouro. Tô com essa galera massa aqui, galera, de Valença, não é isso? Isso. Teu nome? Isso. Teu nome? Gabriel, mais conhecido como GS do Trap. Teu nome? É o Ítalo Ferreira, mais conhecido como WF. Cara, hoje estamos aqui, né, no aniversário de Valença, né? Isso. E assim, uma festa top, uma multidão hoje, é isso? Isso. Cheio de novinha, tá ligado? As novinhas tudo bacana, já tô como embrasado. Vocês são daqui mesmo, de Valença?
Não, eu sou de Teresina, mas eu tô morando aqui em Valença. Eu sou de Valença, mas passei mocota em Santa Catarina, nascendo a trap aí, mano. Vamos falar do trabalho de vocês, cara. Vocês que estão aí, né, com... Tô com um projeto aí, né? Tô com um trabalho aí. Fala pra nós do trabalho de vocês aí, mano. Mano, a gente canta trap. A gente canta trap. Pode acessar meu Instagram, gsdotrap_46, que lá tem tudo, entendeu? Pode acessar lá. É vocês dois que participam, vocês dois? É, é vocês... não. A gente dois, a gente faz trap, nós dois, entendeu? E como é? Vocês se conheceram aonde? Começaram o trabalho de vocês? Se conheceram aonde? Foi aqui mesmo, em Valença, Teresina? Foi, foi. Nós se conhecemos aqui em Valença, aí nós... Nós sabia... Eu sabia que ele cantava trap, aí eu canto também trap. Aí, tipo, nós fizemos uma música agora, o DJ tá editando a música agora. Aí, certeza, essa música vai estourar, mano. Com fé em Deus aí, ó. Vai estourar, mano. Vocês seguem nós aí, na moral. Fé em Deus, pode seguir. Cara, assim, é... Eu sou um cara que, assim, eu gosto muito de apostar nos talentos da nossa região. E, assim, eu dou a maior moral pra vocês, cara. E vocês sigam o caminho de vocês, né? Respeitando toda a galera. Porque, assim, eu acho que com humildade, cara, a gente chega longe. Então, assim, isso. Eu dou a maior apoio pra vocês que vocês consigam alcançar os objetivos. Isso. Mano, a gente tá com um projetozinho de uma música bacana, entendeu? Tem um produtor que tá produzindo nossa música, entendeu? Eu e ele estamos fazendo tipo uma dupla, entendeu? Pra poder fazer uma música bacana de trap. Tipo assim, representando o Nordeste, entendeu? Pra estar divulgando nossa música, entendeu? Tipo assim, eu conheci ele, tipo assim, eu cheguei em Teresina, aí um amigo meu apresentou ele pra mim. Aí eu falei assim, mano, vamos produzir uma música. E aí você? Aí a gente conheceu um produtor. Mano, bora fazer uma música. Aí ele colou lá no estúdio e tudo, tá ligado? E tá produzindo a música. Quando sair a música, a gente vai postar no Instagram. Pode acessar lá. Já marca a gente lá. Isso, marco vocês, tá ligado? GS do Trap, WF e tudo. Pode ficar tranquilo. Cara, felicidades, ó. Felicidades pra vocês, que vocês consigam aí estourar no Brasil aí, galera, ó. Pra seguir vocês aí, diz aí o Instagram de vocês pra seguir vocês aí. Ó, pode acessar lá, ó. GS do Trap, do Trap, D-U, GS do Trap, WF... WF692. Vamos lá, galera. Acessa o cara lá, segue os meninos aí, com os meninos é do bem. Vamos pra cima aí, tamo junto e misturado com o canal Paymobile 2.0, ó. Bora minha galera do canal Paymobile. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, hoje comemorando o aniversário dessa cidade maravilhosa. Tô com os amigos aqui, cara, os amigos, meu parceiro top... Augusto. Augusto. Gustavo. Gustavo, tamo na cidade aí, Augusto. Gustavo, vamos falar, cara, hoje foi um evento top demais em Valença, mano. Maravilhoso, maravilhoso. O Zé, a gente sofreu demais. O Zé é foda. O Zé diz, ó, quem não aguentar, mano, fica em casa, sai do meio. Tu é doido, cachaça errada. A galera bebeu demais, consumiu muito hoje. Bebeu demais. O Augusto Miguel tá pra lá de Bagdá. Mexeu com a galera. Mexeu, sofremos demais. Gustavo, e aí, cara? E a noite hoje? Prometeu muita gata, e aí? Não, tinha mulher bonita demais, mas pegar aquele bom nada. Quer dizer, Gustavo, cara, não, quer dizer que não gerou nada hoje? Nada, meu filho, nada. Só o diabo do nada. Só o diabo do nada. É. Mas assim, hoje foi o primeiro dia de festa, segundo dia ontem teve lá no Moza, hoje aqui, e terça-feira tem mais Valença. Tem sim, tem aí em frente isso aí, né? Vamos botar pra girar, aí em frente, viu, galera? Compareça. E a imóvel vai estar aí, vamos botar pra girar. Então, se não deu certo hoje, terça vai. Pode ser que dê sal do sal, né? Gustavo, fala pra nós. Gustavo, é um cara fácil ou é difícil? Como é? Gustavo, é um cara fácil ou difícil? Meu filho, eu sou o que me levar, eu tô indo. Mais fácil. Que a moeda de 50 centavos. Eita, pô. Chegou, levou, mano. Chegou, levou. Eu tô assim, mulher pra chegar, vontade. Quem já vê que chega no cabo feio? Chega não, meu filho. Mulherada. Bonito chega. Mulherada, tá aqui um cara aqui bonitão, de Valença, bonitão, procurando um H. Panguão. Tem um otário, tem um besta, tem um panguão. Eu sou o panguão. Esse cara é fora. Tá bom, cara? Obrigado pela entrevista aí, mano. Tamo junto. Tamo junto, meu filho. E até a próxima, Chiquinho. Tamo junto. Vamos lá, Chiquinho. Chiquinho segurança. Chiquinho é o segurança. Chiquinho é o do piseiro. Melhor que tá tendo.
É nóis, Mobile 2.0. Bora lá, galera, nós estamos aqui na cidade maravilhosa de Valença, Piauí, né? Hoje, aniversário da cidade, muita gente. Tamo aqui, vai, galera, teu nome? É Guilherme. Guilherme, e hoje, pai? Fala pra nós aí, como foi a festa? Bombou, agarrou muita gata, e aí? Tu é doido, essa festa aqui hoje aqui tá bom demais, não tem o que dizer não. Tem o que dizer não? Será? Levou muito fora. Levei, foi boa. Levou? Levei nada. Mas arrochou uma, eu lembro uma, a metade, uma. Mas, rapaz, eu não vou sair lá de Novo Oriente à toa pra cá. Então tá representando Novo Oriente, hein? Mas, rapaz, Novo Oriente. Tá bom. Faz assim hoje, cadê a gata? Já foi embora? Ah, já foi embora já. Já foi. É, agora eu vou caçar outra. Vai caçar outra? Mas, rapaz... Gustavo, tu tem cara de pegador, né, mas tem cara de pegador. Não é nada. Não é não? É nada. É só a mina que fala. Mas, rapaz, é só que... Só de mover. Ei, fala com a tá aqui agora aqui. Vem cá, fala com ela que tá vindo aqui. Vamos lá, teu nome? Fala os poucos, chama papagaio vaqueiro, né? Meu nome é o mesmo Otávio. Otávio, não é isso? É. Otávio, e aí, cara? Rendeu hoje? Rapaz, deu bom, tá bom. Deu bom. Mulher demais. Rapaz, a mulher, ela tá dando em riba mesmo. Valença, vai pra cima, hein? Rapaz, o cara chega do assim do mundo. Parece que não sei porque chega com dinheiro, não sei como é que é. Mas a mulher dá em riba mesmo. Vai pra cima, não tem essa não. Rapaz, não tem como não. A mulher dá em riba mesmo. Tu gosta? O meu negócio é fazer relaxa, eu gosto. Gosta de relaxa? Hã? Gosta de relaxa? É comigo, relaxa é comigo mesmo, é. Relaxo. Dinheiro não é problema. Mas não arruma. Arruma. Arruma na hora. Não. É, vocês que estão com nós aí, cara, obrigado pela entrevista. Tamo junto aí, mano. É não, meu patrão. Tem que repelir nós. Eu tô dando a entrevista pra marcar presença. Beleza, Stefano, Mobile 2.0. Rapaz, eu nem ia falar nada, não. Mas minha amiga tá com a falar. Desligado. Era triste, porque o São Paulo foi campeão, praticamente foi campeão em cima do time dela. Então não tem direito a praia em cima dela. É a seda que dói mesmo. Não é não? A seda que dói mesmo. E era uma seda. O quê? Não, não. Ela não aceita. Tem que aceitar, que dá imenso. Olha, ela veio escondida da mulher e da mãe. Comemorar o time do São Paulo. Ei, não. Ela deu. Ela não aceita. Mobile 2.0, chama. Bora, bora, minha galera. Nós estamos aqui, ó, na grande festa aqui em Valença, Piauí, né? Hoje, muitas pessoas, muita gente que vem de todas as cidades. Tô aqui com a galera de Umas, do Piauí, né? Teu nome? Márcia. E a? Francinete. Márcia, fala pra gente aí do evento de hoje. Gostou? Top? Ai, foi um evento maravilhoso, super animado, divertido. Foi ótimo. Pretende vir mais vezes ainda? Vem terça-feira, tem mais festa? Com certeza. Então vale ser diferenciado. Com certeza. E você, gostou do evento? Ai, amei. Foi... Zezo, gostou do Zezo? Ah, amei o Zezo, foi ótimo. Essas músicas mexem com a gente, né? Mexe, foi muito bom, encantei, foi bom demais. Oh, eu acho assim, a vida da gente, a gente tem que aproveitar enquanto a gente tem ela, né? Tipo assim, a gente tá vivo hoje, ninguém sabe o dia da manhã. Então assim, é muito importante que a gente curta a nossa vida. Oh, com certeza, eu aproveito o máximo que eu posso. Eu, porque eu gosto de me divertir, eu gosto do Zezo, adorei as músicas, foi maravilhoso. Então vai sair daqui encantada de Valença hoje? Com certeza, só vou sair 8 horas da manhã. Eita, meu Deus, e você? Eu também, tô com elas, vou sair umas 8 horas da manhã, amei a festa. Ah, em uma lugar de gente boa, em uma, viu? Eu gosto de em uma do Piauí. Oh. E de gente animada também, divertido. Eita, coisa boa. Agradeço a vocês pela entrevista, tá bom? Obrigada. Muito obrigada. Foi um prazer falar com vocês. Igualmente, obrigada. Prazer foi nosso. Olá, Flúvio Mobile 2.0, chama! Bora, minha galera, do canal Pay Mobile. Nós estamos aqui em Valença, Piauí, hoje o aniversário, né, 261 anos dessa cidade maravilhosa que é Valença, né?
E aqui muitos amigos, né, que a gente tem o prazer de estar entrevistando aqui para o nosso canal. Começar aqui com ela, teu nome? Thelma Lima. Thelma Lima e o... Raymond Barbosa. Raymond Barbosa, esse aqui... Thelma Lima é a Thelma mais... É a língua mais felina da cidade de Valença do Piauí. A língua mais felina, Raymond? De Valença do Piauí. Eu era criança, até uma rapazinha, aquele programa que eu fazia, que é destaque. Agora calcula a idade aí, calcula o tempo aí. Agora todo já tá velho, velho, né? Aqui é uma briga, né? É porque eu me inspirei nela. Mas assim, uma alegria, né? A gente conta a história, né? O Raymond hoje tem o trabalho dele na grande rede, né? E assim, é maravilhoso a gente ver... É, que ele falou, é do seu tempo, você já ensinou muita coisa, ele hoje ele tá aí, se destacando aí nas redes sociais, pelo Brasil afora. Isso, é maravilhoso, é bom demais. Eu sempre vejo, assim, essa questão de inspirações, como assim, algo que deu certo na sua vida e que inspira outras pessoas a continuar o seu trabalho, vamos dizer assim. É bom, é maravilhoso. O Raymond que é destaque, o Raymond que é destaque, já tem um programa, gente que é destaque, já tivemos lá no programa dele. E assim, eu quero parabenizar ele, né? É, pela coragem de enfrentar um programa que não é fácil. O Raymond sabe que ele fica de frente das câmeras, não é fácil. Tem as críticas, tem aquela coisa, mas assim, com inteligência, devagarzinho a gente chega lá, né, Raymond? Pois é. Mas é, ó, é um programa, gente, que é destaque, que já vem, como eu falei, da Thelma Lima. Ela tem o Gente que Destaca, é um programa de fofoca, de entretenimento, mas já vem local de Thelma Lima, com Disse e Me Disse e Fatos de Boato. Nós sempre participamos das mesmas emissoras, né? E, tipo assim, hoje ela não está na mídia apresentando o programa, mas na mídia ela sempre esteve, né? E hoje a gente parabeniza, cara, de tu chegar aqui para falar com a gente. Fala de mim, Thelma. Nós apresentamos os maiores aniversários da cidade. Hoje é 261 anos. Era eu e a Thelma em cima do palco. Independente de partido político, né? Hoje o que me entristece, e a Thelma também, foi quando entrou a nossa diva, Gleice Mendes. Não teve um apresentador para chamar, que o aniversário de Valença era a Gleice Mendes. Nós comentamos agora, né, Thelma? Pois é, é isso aí. A gente sempre fala, Raymond, nessa questão de que a questão da inspiração, a questão da gente estar sempre nesse elo, embora eu não esteja hoje constantemente na apresentação, mas estou de forma indireta e sempre naquela paixão que a gente tem pela comunicação. E é aquela coisa que, como ele citou, do disse-me-disse, é muito bom, é maravilhoso a gente estar hoje vivenciando algo que a gente iniciou, que a gente teve aquela trajetória, que a gente lançou aquele pontapé e que hoje vivencia, que hoje a gente perpetua em trabalhos como o trabalho do Raymond Barbosa. Isso é muito bom, isso é muito importante. Aí só complementando o que a Thelma está falando aqui, tipo assim, é o aniversário de Valença, tipo assim, é 261 anos. Nós tinha vezes que nós participávamos, não é em cima do palco, é aqui aplaudindo. Quando eu vi agora a Gleice subir no palco, meu amigo, não tem um apresentador, a Thelma que dispensa comentário, outros da cidade. A Gleice entrou sozinha, seca. Eu digo, Thelma, eu vou já quebrar essa mesa bem aqui e vou lá. Não, aqui já é fofa, que é o meu programa da semana que eu vou falar. Mas eu parabenizo o evento, vocês que são top, entendeu? A cobertura de evento de vocês é realmente é dispensa comentário, né? Esse relaxezinho que eu tô falando aqui, daqui, que sirva de alerta para um evento que vem daqui a pouquinho. O Zé do É Top é. A Janaína, excelente. E a Gleice, cadê a Gleice Mendes? Quer dizer que ninguém, não tem ninguém para ir lá dizer e chamar e apresentar para o 250, aliás, para os 261 anos de Valença do Piauí? Uma vergonha local.
Que isso aí eu vou... Red, se você não dizer no site de vocês, eu vou dizer segunda, terça, quarta e quinta e vou dizer daqui a pouquinho pra ela. Mas isso aí é só um relaxe e um lembrete pra que esses erros não sejam mais cometidos, entendeu? Parabéns vocês aí. Obrigado por ter passado lá pelo Gênica Destaque, com a informação de vocês, com a história de vocês. Com o domingo que não aparece, é só no Tradacão. E faz um trabalho belíssimo. E obrigado, assim. Se eu fosse contar mais uma história, eu ia contar da Thelma, né? Que a Thelma tem babado em Valença. Não, ainda é babado. Aqui. Eu agradeço, né? Você, pela primeira vez, acho que é a primeira vez que nós estamos aqui no canal, primeira vez, né? Isso, é a primeira vez. De muitas que vem. É, a primeira de muitas. De muitas, sabe? É a dona do Raimundo. Já fui no programa do Raimundo, vamos voltar de novo em breve lá. E assim, parcerias que estão se abrindo, as portas estão se abrindo e vamos aí, um ajudando o outro, não é isso? E no dia que você voltar, vai estar até uma Lima, que é ela que está fazendo. Aí sim. Eu não sei fazer relaxe não, quem está fazendo é ela. Aí vamos sim, aí vamos estar nessa parceria boa, maravilhosa. Vamos sim, a primeira de muitas. Primeira de muitas. Beleza, minha galera, ó, estamos aqui em Valença aí com o Raimundo e até uma para o nosso canal Móvel 2.0.